Patrick Silva no lance do pênalti, levou o terceiro cartão, não joga contra o Coritiba, ele pode perder a zaga titular. Olha o David Raiskou de fora da área, bateu na trave, vai entrando! Gol! Do Flamengo! Aos 35 minutos, David deixa tudo igual. Bateu de fora da área, a bola explodiu no travessão. Aí deu azar o Fábio, a bola bateu nas costas do Fábio. Foi entrando mansamente pro gol. David empata o jogo, um para o Flamengo, um para o Cruzeiro. Por outro ângulo, a bola bateu no braço, nas costas e entrou no gol do Cruzeiro, tudo igual. 1-1 no Engenhão.